Como é que é, pessoal? Bem-vindos a mais uma edição do Grandes Malhas. Hoje estamos na bela cidade do Porto e o nosso convidado especialíssimo é o Peixe. Até a gaivota se riu. Yeah! Vou-te fazer a pergunta que faço a toda a gente e diga em todos os programas que vou fazer a pergunta que faço a toda a gente, que é, ainda te lembras da primeira ou de uma das primeiras malhas que tenhas aprendido a tocar na guitarra? Acho que sim. Acho que me lembro. A primeira, assim mesmo, primeira, acho que foi tipo aquelas cenas... Acho que foi a primeira cena. Depois a segunda foi para aí. O Dunas. Claro. O clássico. O Dunas e também todas as baladas dos anos 50, né? A mesma progressão harmónica. Só mais tarde é que percebi isso. Pá, se eu na altura tivesse percebido que aquilo eram 50 músicas em vez do Dunas, ficava logo... E quando aprendeste a tocar os Dunas, as Dunas, aprendeste a tocar logo mais 20 canções... Sim, ei, ficava logo mais realizado. Mas o que me deu mesmo a realização pessoal, que eu fiquei naquela, foi que tenho mesmo algum jeito para esta merda. Pá, se calhar até posso continuar a tocar a guitarra, foi o... Isto sim, isto encheu a minha autoestima quando eu consegui fazer. Sabes? A ti e a muita gente, como é? Fiquei isto para aí 700 vezes em casa, para os meus pais, acho que já não deviam. Entre o Wish You Were Here e o Smoke on the Water e o... E foi mais duas, o Satisfaction, e para aí começou a carreira de muita gente. Sim, exatamente. Tocar essas malhas. Exatamente. Mas esta foi, pá, pronto. Depois, passado algum tempo, tentei aprender a segunda guitarra, né? Porque aquilo são duas guitarras. Ah, exato. Qualquer coisa assim do género. Então aqui é que fiquei, uau! Que isto era tipo solo. Não sei se é isto, mas é assim, qualquer coisa do género. E como é que foi esse processo todo? Começaste a tocar guitarra porque ou tinhas uma guitarra, ou alguém te emprestou uma guitarra, ou pegaste na guitarra, eu gostava de ser músico e... Pá, o meu pai tinha uma guitarra lá em casa e tocava, aliás foi com ele que eu aprendi estas cenas, que ele fazia, cantava assim umas modinhas e às vezes também fazia rasgado, mas normalmente era este tipo de acompanhamento, os dedilhados e pronto, tentava imitar as coisas que o meu pai fazia. Depois o grande boost foi o livro do Eurico Acebolo, estás a ver? Deixa-me só interromper. Guitarra mágica. Eu adorava... Nós, quando o Eurico Acebolo faleceu, nós já tínhamos começado a fazer o programa, a primeira temporada. Ok. E é uma das pessoas com quem eu queria falar, porque é incontornável na música portuguesa. De certeza, a pessoa que mais guitarristas formou ao início, não é? Sim. Toda a gente tinha a guitarra mágica, e ou o acordeão mágico. Nem só guitarristas, o piano mágico. Sim, sim, aqueles sim, livros sim. Dele puseram metade de Portugal a tocar, não é? Mas vamos continuar o teu percurso. O teu pai tinha uma guitarra e tocava modinhas e começaste a imitá-lo. Sim, depois com o livro do Cebolo comecei a aprender mais acordes. E pronto, aquilo era por tonalidades, era uma coisa que eu nunca percebi, pá, não percebia muito bem na altura, a cena da primeira posição, segunda posição, terceira posição. Depois, mais tarde, quando comecei a aprender harmonia, é que percebi que era a tónica dominante e a subdominante, e que até faz algum sentido, que é um bocado o que se usa no fado, né? O pessoal no fado usa, no fado e na música tradicional, acho que usa-se muito essa coisa da primeira, a segunda, a terceira, e é um método e nos super blues? Eficaz. E nos blues? E no blues, sim. E é um método super eficaz porque tu, quando aprendes uma música, aprendes logo uma forma que consegues transpor para qualquer tom, que dá super jeito no fado, né? Porque acompanham os cantores, e os cantores normalmente, as divas, têm sempre o seu capricho de tom, né? Quer este fado, mas em ré, depois vem a seguir, já querem sol. E tu sabes... Os intervalos, né? Sim, isso é engraçado. Pronto, e aquilo vinha, eram sempre grupos de três acordes e tal, alguns com barra, e fui aprendendo isso. Depois na escola também, o pessoal levava as guitarras para a escola e aprendendo uns acordes, foi que aprendi as dunas, depois tentar fazer a cena do... A segunda, a guitarra do... Não sei se é isto, mas é assim uma coisa do género. Pá, e pronto, o gajo vai apanhando uma coisa aqui, uma coisa ali. Até que houve um dia, que eu acho que já tinha os ordenados, acho que porque nós
formámos os Ornados em 91, portanto eu tinha 17 anos. Não sei se esta história que vou contar, se os Ornados já estavam formados ou se ainda era ali os antecedentes, mas há um dia que há um colega meu, que é o Jorge Coelho, que é um guitarrista aqui do Porto, que foi o guitarrista da formação original do Zen, e o Jorge Coelho ia lá muitas vezes estar connosco e tal, e há uma vez que me passa um diagrama com a escala de blues, estás a ver, com esta cena. Pronto, e aí a minha vida mudou. Mas os Ornados foi a tua primeira banda? Sim, foi. Acertaste logo à primeira, portanto. Sim, exato. É verdade, nós também não éramos propriamente músicos, né? nós vinhamos de... Estávamos mais ligados ao desenho, à ilustração e essas coisas, né? Por isso é que estávamos no Sol dos Reis. Então aquilo era muito um hobby, sei lá, era... Pá, mas a gente curtia imenso tocar uns com os outros, apesar de não tocarmos grande coisa, era mesmo fixe. E antes dos Ornatos ainda chegou a haver assim uma espécie de agrupamento, pá, mas era assim uma coisa, isso era uma brincadeira. Eu, o Quinormo, o Manel e o Nuno, tínhamos uma afinidade muito grande, andávamos sempre juntos, saíamos muito juntos e tal, e pronto, então começámos a tocar os quatro, e fomos evoluindo com o grupo, então tocávamos mesmo mal, as nossas primeiras gravações passam mesmo aquilo. Opa, é ternurento, mas é malta que são putos que nem sequer tocam muito bem, pá, tínhamos ideias engraçadas e tínhamos uma fé, uma vontade de caraças, mas foi um bocado a vontade de querer fazer um grupo de jeito que nos fez também querer evoluir individualmente, sabe? Até lembras-te nessa altura, nesses inícios, assim, alguns guitarristas nacionais e internacionais que tu admirasses e que dizes, quem me dera um dia tocar assim como este... Sim, opa, nacional acho que era o Cabeleira, estás a ver? Eu curtia Chutes na altura quando estava no secundário, curtia muito Chutes, ouvia muito o Cerco e o Circo de Feras. E lembro-me de ver uma vez na televisão um concerto de Chutes, eu acho que era no pavilhão do Belenenses, do Restelo, acho eu. Não tenho a certeza, mas era um concerto que os Chutes fizeram, portanto estamos a falar dos anos 80, fins dos anos 80, acho eu, num pavilhão, aquilo passou na televisão, eu, na altura a gente gravava tudo, quando eram cenas que nos interessava, gravávamos com o VHS. Eu lembro-me de ver aquilo repetidas vezes, opa, e curtir as guitarradas do gajo, curtia as Chutes, mas sobretudo as guitarradas dele, achava incríveis. E, pá, estrangeiros, curtia o Jimmy Page, porque tinha um vinil que me ofereceram, que era o de Song Remains the Same, dos Led Zeppelin. Claro. Pá, fartei-me de ouvir aquela merda e adorava, pá, achava aquilo incrível. Também curtia o Eric Clapton, que era um gajo assim mais mainstream, né, da altura. E, claro, os Dire Straits, que era uma cena incontornável na altura, né? Estava sempre a passar na televisão e tinha aquelas guitarradas do Sultans of Swing e não sei o quê, aquilo era incrível. Acho que são assim os gajos que eu me lembro... É curioso. Só mais tarde é que descobri o Hendrix, por exemplo, o Hendrix não foi uma cena. Okay. À medida que foste desenvolvendo na guitarra e o trabalho nos Ornatos, lembras-te assim de alguma coisa que tu tenhas feito na guitarra, que tenhas escrito na guitarra para os Ornatos e que tenhas ficado, epá, isto é muito bom, isto é mesmo uma coisa que te tenha satisfeito? Pá, sei lá, não sei, mas que é tipo de raiz, ou seja, uma coisa que depois... Uma coisa na guitarra que tenhas feito e com a qual tenhas ficado, pá, depois muito tenha dado origem a uma canção, ou uma coisa que possa ter feito já em cima de uma malha que pode ter sido... O cacharro... Pá, não sei, normalmente só assumia uma cena quando realmente gostava, tinha que gostar muito de... Qualquer coisa que fizesse tinha que ter algo de especial. Claro que assim, olhando para trás, há alguns riffs que são mais... emblemáticos, né? Lembro-me da Chaga, de quando fiz o riff da Chaga, que, se não me engano, foi feito no palco Sony, durante o ensaio de som. Estás a ver? E... cena de usar às vezes a corda solta assim de uma forma meio sloppy, nunca é igual. Essa cena também de tentar perceber se a fazer só para baixo ou alternar, estás a ver? Essas cenas de tipo, saiu a ideia e estava fixe, mas depois lembro-me de debater-me com essas questões da execução, estás a ver? Como é que isto vai soar fixe? E percebi que se fizesse alternado era mais fácil, ficava menos tenso, né? Porque isto é rápido, mas o feel não era fixe e a tensão funcionava bem. Se conseguisse executar de uma forma, se não soasse precipitado nem demasiado tenso, um bocado de tensão dava-lhe mais expressão, estás a ver? E se eu fizesse assim, é mesmo diferente fazer assim.
todo para baixo. O que é que eu faço? Só faço às vezes para cima, para aliviar um bocadinho a tensão, assim de longe a longe. Normalmente é quando muda de acorde. E aproveito também para dar a solta, ou às vezes estas que estão no tom. Né? É engraçado. Houve uma altura da minha vida em que estava mais empenhado em estudar a sério, mas não era tanto no processo criativo, era mais mesmo no processo de técnica, de aprender mais a técnica do instrumento. Eu ali uns anos que estudei a sério e várias horas por dia e tinha um método, ou seja, de manhã fazia determinado tipo de coisas, à tarde fazia outras e consegui levar isso durante algum tempo. Isso é uma cena que me agrada muito na música e a guitarra em particular é um instrumento que se presta muito a isso, a várias abordagens, né? Nós podemos fazer imensas coisas diferentes só com a guitarra, né? Não há nenhuma forma que se possa dizer... Não há desculpas. Pois, não há desculpas e não há nada que tu possas dizer como isto está certo, isto está mal, ou assim é que é, ou... E isso é fixe, que é estar... Porque um dos problemas da escola também acho que é esse, e do estudo, né? É fixe um gajo estudar, mas também é fixe um gajo perceber que... Tu fazes com a técnica e com o conhecimento aquilo que quiseres, estás a ver? Aquilo tem que ser uma ferramenta e é muito fácil o pessoal ficar aprisionado, estás a ver? É fácil criares preconceitos, achares que quem não tem conhecimento teórico ou uma técnica mais académica que é menos... que é pior músico, alguma coisa que são coisas absolutamente absurdas, mas que acontece às vezes as mentalidades mudarem. Se vá vovô fazer bom vivo, e agora chega aquela parte do programa em que apresento um concurso. Mas para isso vai aparecer um indivíduo extremamente bem parecido que vos vai falar nisso agora. Pois é, pessoal, nesta temporada do Grandes Malhas temos um desafio para vocês. Queremos ouvir os vossos dotes de guitarristas. Um júri de guitarristas conhecidos da nossa praça escolherão a sua malha preferida. Teremos lembranças para os escolhidos e para um em especial, esta guitarra. Uma guitarra Rhodes, custom made, feita pelo João Oliveira, da Clínica da Guitarra. Cliquem no link aqui em baixo para perceberem como é que podem participar. Olha, vamos falar um bocadinho desse projeto que tens chamado Miramar, que tens com o Franky Chaves, que foi o primeiro entrevistado da primeira temporada do Grandes Malhas. Como é que surgiu esta ideia? Isso foi quase uma coincidência, ou foi mesmo fruto do acaso, ou do destino, que é, eu fui convidado para ir tocar a um festival que se chama Guitarras ao Alto, que é um festival que costumava acontecer no Alentejo, não sei se ainda continua. Penso que depois da pandemia não houve mais edições, mas pronto. E o conceito do festival é juntar dois guitarristas que nunca tenham tocado juntos anteriormente. Então, como já tinham ido lá o Norberto Lobo com o Luís Martins e o Tó Trips com o Filho da Mãe, o organizador contactou-me e disse: pá, gostava que viesses cá ao festival, mas gostava que fosses tu a escolher um outro guitarrista, porque a ideia é juntar dois guitarristas. Pá, já vieram estes músicos, era fixe não haver repetições, não sei o quê, mas gostava que fosses tu a... Epá, eu na altura, na realidade, não conhecia assim tão bem o Frank, conhecia a música dele. Já tinha visto umas cenas no YouTube, já tinha visto que ele tocava muito bem guitarra e tínhamos cruzado com os The Heading West, que é aquela banda que fazia, sabes, que fazia umas cenas na Casa Independente. Bem, eu lembrei-me de convidar o Frank e ele achou fixe, também aceitou. Pronto, e normalmente o que fazia nesse festival, nas edições anteriores, era um guitarrista tocava um bocadito a solo, o outro tocava um bocadinho a solo e depois havia uma parte em que tocavam os dois juntos. E eu disse ao Frankie: opá, eu acho que era fixe a gente fazer tudo os dois juntos, porque senão vai dar a impressão que não trabalhamos o suficiente.
Então, estivemos aqui em Miramar, que é uma terra aqui em Gaia, junto ao mar. Tivemos lá a ensaiar uns dias, opá, e pronto, e tivemos a dar forte, né, músicas, ideias que ele tinha, ideias que eu tinha, e em 4, 5 dias fizemos o repertório todo do concerto, opá, fizemos para aí 10 ou 11 músicas e que nos agradaram. Portanto, houve assim um clique muito especial, estás a ver? Aquilo foi tudo muito rápido, a coisa estava a fluir de uma forma invulgar. Então fizemos os concertos, foram 3 concertos, e fizemos-los sempre os dois, que era o objetivo do início. E pá, depois pensamos que não podíamos parar de tocar, porque aquilo estava a ser mesmo muito fixe, e que já tínhamos até repertório para registar um disco. E foi assim que começou. E depois, pronto, fizemos outro disco, passado uns anos, e temos vontade de continuar a fazer coisas, porque... acho que temos uma química fixe, acho que a coisa flui bem. Fala-nos agora um bocadinho nessa guitarra. Essa guitarra, para já, é que costumas usar mais nas tuas aventuras mais rockeiras? Sim, sim. Esta guitarra já tenho há alguns anos e comprei exatamente porque na altura estava a tocar com os Ornatos. Penso que o Monstro já foi, o Monstro Precisa de Amigos, que é o segundo disco dos Ornatos, já foi gravado com esta guitarra. Primeiro não. Portanto, acho que foi na altura da turnê do Cão que a comprei. Bem, e a principal razão é porque ela é leve, estás a ver? Ela é oca, tem aqui estes F-holes. E pá, eu tocava com uma Gibson que era um bocado pesada, pá, e quando dás muitos concertos começas a ficar à rasca das costas. Então, o critério principal era arranjar uma guitarra que fosse leve. Pá, esta achei piada porque, para além de ser leve, também como tem aqui esta cena assim meio semi-acústica, eu na altura já andava a curtir jazz e estudar assim umas cenas mais jazzísticas, achei que, pronto, que a guitarra se calhar era versátil nesse sentido. Não é de toda uma guitarra de jazz, mas pronto, também achei bonito. Mas isso. A primeira razão foi, portanto, ortopédica. Sim, foi ortopédica, exato. Pá, depois tem algumas características fixas, é uma guitarra que afina muito bem e o hardware é muito fixe. Bem, comecei a me habituar a ela e toquei muitos anos sempre com ela. Depois, quando formei os Pluto, bem em 2003, 2004, comprei a Gretsch, que é uma guitarra que também adoro, porque queria lhe dar assim, opa, aquela onda, não sei, o som que eu imaginava era uma coisa que tinha mais a ver com rockabilly ou psychobilly, ou seja, o que for. Estás a ver, imaginava umas rockadas mais americanas, não sei bem explicar o que é que passava pela cabeça, mas aquele som dos pick-ups e o Bigsby era algo que eu queria, que eu achei que podia dar uma cor engraçada ao disco. Mas há assim algumas coisas que uses regularmente, para além do overdrive? Pá, agora, ultimamente tenho usado um pedal de reverb, normalmente usava sempre o reverb dos amps. Mas também é muito comum o reverb a variar dos amps, né? Acho que pelo menos os meus variam todos. Então comprei um pedal de reverb, que acho que é fixe, porque pá, pronto, dá mais possibilidades também. E assim não ficas dependente do reverb a variar. Pá, depois gosto de ter vários tipos de distorção, né? Uma para dar só um crunchzinho, outra para sujar um bocadinho mais, e uma que tenha um sustain assim alto. Mas não tenho grande... Não sou geek de pedais, estás a ver? Eu costumo, e mesmo de guitarras também, eu não sou muito um gajo do gear, estás a ver? Eu costumo dizer que o som, 90% do som está nas mãos, estás a ver? Tipo, digo isso muito. Claro que isto é péssimo para o negócio da música, né? Os gajos das lojas não querem que isto saiba, mas a verdade o material conta pouquíssimo, estás a ver? Já vi pessoal com guitarras de 200€ a sacar grande sonsaço, e pessoal com sets de 5.000€ a soar mesmo mal. E, epá, está aqui, né? Acho que o segredo está aqui e aqui. Temos que ouvir e aqui, conseguir. Né? E aí, claro, aí é o principal. Houve algum momento em que achas que encontraste a tua linguagem e a tua voz na guitarra? Epá, acho que não. A única... Ok, obrigado. No entanto, é um bom tema, acho que dá para falar sobre isso, porque a única vez que se calhar tive mais essa noção, ou as vezes em que fui mais confrontado com isso, foi quando outras pessoas me vinham dizer, isso eu vi qualquer coisa e pensei, isto é o peixe a tocar, não sei o quê. Ou às vezes quando estou a fazer uma música nova e mostro a um amigo ou a um músico, sei lá.
com um músico inimigo. Quando mostras Moriarty! Alguém me diz, está fixe, caraca, pá, gosto, essa soa a tua cena e não sei o quê. E, tipo, ok, isso deve querer dizer que eu tenho uma cena. Ok, pessoal, foi o Grandes Malhas. O nosso convidado super especial hoje foi o Peixe. Peixe, muito obrigado por alinhares nesta maluquice connosco. Eu sou o Festa de Nelson, esta é a Égua. Nós tivemos a produção do Nuno Calado, o som do Miguel Lima, a imagem do Bigos Campaniço. Vamos tocar o tema de saída. Até ao próximo episódio. Divirtam-se assim, tipo, é e live, vem comer uns malucos. Então, o que sai? É isso já, é o que tu quiseres. We'll be right back.